Olá, família, tá com tarde, não precisa família. Porque a pessoa andando de manhã, de dia. A mãe pegou um saco de chinelo, pegou todos os canais. Thank you.
subindo. Não fala assim até umas horas. Pronto, agora ninguém pode falar. Eu quero tomar banho. Eu quero embora logo. Pela direita, filho. Quem sobe pela direita. Quem desce pela direita, esquerda. Não, negócio também. É? Falta mais 200 degraus. 200 degraus, que eu também não falo. Já tem? É? Não tem nada aqui? Acho que tem. Sim, sim. Vinha todo mundo, agora foi todo mundo, eu não entendi nada. Cheguei a gritar, táxi pra subir lá. Todo mundo voltou aí. Ninguém quer ir embora, não. Não entendi nada. Como é que a galera viu, mano? Voltou todo mundo.